Vamos filmar a Eric doando sangue hoje pela primeira vez. O vídeo de hoje não é exatamente sobre o evento em si que eu quero compartilhar pra vocês. Eu sou a Larissa Bertolino, você está com uma garota quixotesca, mais especificamente num vlog de passeio, num vlog onde nós estamos indo em direção a Olinda para conferir a 23ª FENEARTE, a Feira Nordestina de Arte, esse ano com a temática dos ceramistas, do barro. Irmão, meu pai estava expondo na FENEARTE desse ano para conferir e prestigiar os artistas da nossa terra, de várias outras regiões do país e até do mundo. Nosso mestre Vitalino, obviamente, foi o pernambucano homenageado na feira. E ali você encontrava outros artistas, outras obras de Melzinho, obras não necessariamente voltadas para louça. Artistas que praticavam, faziam a sua arte ali ao vivo, frente das pessoas. O que, para mim, foi uma proposta muito legal, muito interessante, para que a arte seja vista como algo vivo, não apenas como objeto decorativo, como algo simplesmente distante. No estande específico dos artesãos de Belo Jardim, existiam vários estandes de artistas específicos, mas no estande geral, no dia que nós fomos, só tinha uma obra do meu pai que não foi vendida ainda, A Moça do Namoro do Sertão, no Boto Nordestino. E nós conferimos vários outros aspectos. Um carro-chefe da arte do Belo Jardim é pautado pelo Instituto Careco Mariola. Traz, além da valorização, técnicas típicas da nossa região, do cuidado com o meio ambiente, do uso da reciclagem. Então, tínhamos ali artigos religiosos, artigos culinários, artigos voltados a conceitos, personagens muito próprios da nossa região Nordeste, da nossa região Pernambuco. No centro de convenções existiam estandes para diversas regiões, diversos países do mundo, instituições como o IMIP, o Centro de Atitude, que é voltado para as mulheres, e várias outras instituições de caridade ou que representavam um instituto, alguma fundação. Uma grande passarela apenas com indígenas, com grupos étnicos específicos e cada um apresentando sua arte. Algumas outras peças expostas para concorrer à votação do público. Espaço 15, um espaço culinário enorme, com apresentações musicais também em dois pontos de uma tenda muito grande e vários outros detalhes próprios da FENEARTE ou voltados para o tema desse ano. Mas o que eu quero te convidar não é ir à FENEARTE, até porque a FENEARTE já acabou, mas a conferir, buscar o que tem de arte, de descanso ativo, para você não ficar as suas férias necessariamente parado, mas se conectar com arte, com cultura, com literatura, seja através do seu teatro, seu livro, música, visitar exposições, palestras e aquele parque que você sempre tem vontade de ir e nunca consegue um tempo específico para isso, para que apenas não seja quando de descanso da cama, que as suas férias não sejam uma eterna maratona do Netflix, ou mesmo com os livros, para que a gente encontre outras histórias, outros personagens fora das páginas ao redor. Compartilhe aqui embaixo qual lugar interessante você gostaria de visitar nessas férias. Enquanto isso, nos vemos quarta-feira. Enquanto isso, vamos sair da biblioteca e ver muito além dos meus joelhos. Thank you.